não somente falando de estética, mas também proporcionando entretenimento, um verdadeiro espetáculo. A palavra do primeiro Beleza Brasil foi ousadia. Nesse segundo, a ousadia continua valendo, mas a palavra agora é espetáculo, senhoras e senhores. Show Hair Beleza Brasil! Vamos chamar ao palco ele, o grande responsável. Senhoras e senhores, uma salva de palmas, Marcos Salamanay! Com a palavra, o homem. Boa noite, obrigado pela presença. Eu sei que é um dia amassante ficar assistindo a um espetáculo desse, mas eu, de coração mesmo, muito obrigado. É esse belo espetáculo que vocês viram. As meninas estão desde manhã comigo, penteando, maquiando. A minha equipe toda, muito obrigado. Ao Alme, a Lúcia, ilustres convidados que estão aqui. Essa Xavier, o nosso cônsul Pedro também está presente. E toda a mídia, muito obrigado pela mídia estar presente aqui, dando apoio para esse evento. É o segundo ano, espero que continue assim, terceiro, quarto. É isso, gente. Muito obrigado mesmo. É suado, sofrido, mas é com muito amor para vocês. Aí, Marcos Salamanay, show, né?